complicado pegar ônibus aqui em Gurupi no centro, com tanto badulaque e coisa aí colocada no meio da calçada que é pra trás andar e ocupando o ponto, né? A senhora dando esse ponto aqui, além de usar a calçada aí pra expor, ainda estaciona no lugar que o ônibus tem que parar, dificultando aqui o trabalho. Complicado usar ônibus em Gurupi, não é fácil.